Olha isso! Eu tô falando que ela mandou 20 quilos, cara. Vai! 3. Ok. Eu era um atleta, eu era um cara que eu pesava 70 quilos quando iniciei, 6 anos atrás. Então, desde lá, então, eu não perdi nunca uma refeição. São 8 diárias. Todos os dias, às 5 da manhã, eu tô lá acordando e comendo. Bom, quem me acompanha sabe o tão quanto metódico eu sou. Então, essa é a dica. Você vai ter que ser muito disciplinado. E é só você que vai determinar o sim ou não. Jamais uma pessoa vai poder chegar e dizer sim, você não vai conseguir. Tem que estar dentro de você. Você querer e você buscar, você vai conseguir. Sabe o que acontece? É, quando você pega um atleta no começo, fica um ano treinando ele para um campeonato, você não veja o resultado. Você vê, ele está em off, ele está ganhando peso, está ganhando força. O treino, você não veja a mudança do corpo. Agora, as últimas semanas, antes do campeonato, principalmente nessa última, você veja os frutos. Os frutos que você fez em um ano, entendeu? O trabalho, você investir, o tempo, o amor. E agora você viu o resultado da outra. Trai. Isso, vai. Vai, 3. Uma. Ok. Tá bravo comigo por causa do cookie? Eu dei um cookie pra ele de presente? Uma caixa. Duas caixas desse tamanho, 20 quilos. Conheço a peça. A Maria Zé foi lá pegar, ela voltou assim. Alguma coisa vai ter. Ó, sabe o que vai ter, primeira coisa? Isso aqui é a quarta refeição hoje, Braguinha. 300 gramas de batata e frango. 200. Os melhores treinos foram de manhã cedo, né? Sozinho. 5:30 da manhã, estamos aqui. Nossa! Foi uma conexão, como você falou, de um treinador Darkness ou um atleta Darkness. Com certeza. Na escuridão das 5 da manhã, sem nenhum barulho, só o barulho do ferro e aquele mais 5, mais 5, mais 5. Não, é uma parada assim que pena não ter dado de vir filmar, mas a diferença daquele treino na calada da madrugada ali. Pô, cara, tipo, nem sei se pode ir pro ar, mas, ô, cara, eu olhava o mestre ali, eu tava deitado ali, 5:30 da manhã ali no chão ali, eu vi o mestre vindo, cara, de capuz, ô, mano, era uma cena assim, ó, ô, mano, chega a arrepiar o cara, mano, tá ligado? Tipo assim,
Porque não é qualquer um que toma. Ô, Cruz, que hora se treina? 5:30 da manhã? Ah, não, pô, Cruz, não dá, cara. Não, pô, é o teu melhor horário do teu treino? Eu tô aqui com você. Tá entendendo? Então, pô, essa entrega dele, assim, ó. Eu tive uma conexão com o mestre de quinta até hoje, que eu acho que tem atleta que tá há 6 anos com algum treinador que o cara nem tem, entendeu? Você tá tomando aí de coco, tio? Tô. Gostei demais, velho. Muito, muito mesmo. Você curtiu? Eu tô usando. Tô roubando da cava por na panqueca, mano. Ah, daqui o chocolate é rocado. Você gostou, Dona? Eu curti também. Eu gostava daquele. Integral é, Dark? Integral. Esse aí não chegou pra mim, não. Eu tomo o Iso, chocolate maltado da Integral. Bom, eu gostava muito do de banana. Banana? Whey de banana. Você mistura com a fruta, fica da hora. A primeira massa que eu tomei na vida era de morango com banana. Tomava assim, quase vomitava. O que eu tomo de banana, sempre lembro o gosto daquela. Já. Mano, eu gostava daquele suplemento da Integral, que no Rio a gente. No Rio a galera coloca com açaí, Pedrinho. É, proteinato de cálcio. Da hora. Já viu isso aí? Proteinato de cálcio, eu acho que foi o primeiro suplemento da Integral. Da Integral é? Até hoje, lá no Rio a galera coloca no açaí. Coloca no açaí. Você lembra, tio? Lembra. Bom demais, velho. Acho que eu lembro, nós tomamos 5 litros de açaí. Você lembra, mano? Nossa, aquele dia eu comi muito! Mano, muito, lembra? Mano, acho que comi uns 2 ou 3 corações, uns 4 corações de filé mignon, lembro até hoje. Uns 4 hambúrguer. O que mais? Açaí, uns 2 litros de açaí, meu Deus do céu. Aí nós fomos pra praia. Comemos isso aí tudo, fomos pra praia. No Rio de Janeiro, dormimos assim, ó, lá no Rio da Praia. Eu, a Ká e o Vitor. Mano, celular, carteira, tudo assim, ó. Isso aí era num sábado. O Rafa conheceu a Ká na quinta. Na sexta. Sim, na sexta. Faz quanto tempo? 7 anos. A gente ia pro Rio, conheceu a Ká. Vambora? Vambora. Não, a gente ia pra Aparecida do Norte. É. Eu ia pagar a promessa. Aí a Ká, já que vocês vão pra Aparecida do Norte, já vão pro Rio de Janeiro. Não. Aparecida do Norte é perto de onde eu morava lá, que é Manhangaba. É, pertinho. Nós fomos lá que eu tinha que pagar uma promessa. A galera ia até de Quinta Manhangaba pra Aparecida do Norte. Mano, eu fui pagar uma promessa, lembra, tio? Fui de calça. De joelho. Eu subi todas aquelas escadas de joelho. Aí eu fui. Aí, mano, meu joelho abriu inteiro. Na hora de tirar a calça era de moletom, tá ligado? Véi, com umas 2 semanas cicatrizou os pelos da calça no bagulho, velho. Pra tirar a calça, velho, foi mais difícil que subir as escadas. Você subiu de joelho? De joelho. Os caras até lá em cima. Então, eu vou falar pro seu irmão, é só ter fé em Deus. Tem que ter muita fé em Deus, porque na hora que eu coloquei o joelho, que eu fui subir um degrau assim, ó, falei, dói. Aí você subia, tinha uns 50 degraus, aí você andava assim uns 50 metros e tinha 50 degraus, 50 metros, 50 degraus. Foda. Aquela vasilha lá é top. Nossa, que foda. Tira o zóio, tira o zóio! Ai, caralho! Vem, vem! Aí, Donato. Mano, que porra é essa? Tio, eu tô falando que ela mandou 20 quilos, caralho. Deixa eu ver quanto pesa aqui. Caralho, muito mano. Um bagulho, 900 gramas. 900 gramas? Caralho. Nossa. Come um cookie pré-treino. Já entendi o cookie que ele tá comendo pré-treino. Não tá esvaziando, não, um cookie de 1 quilo. É, Braga. Não, é assim, ó, o Chris fala. Quando ele fala 2 cookies, aí eu pego uns cookies normalzinho. Aí tem vezes que ele fala 2 large cookies. E daí é esses grandes, tá ligado? Aí, meu irmão. É dia. É isso tudo. Ô, Richard, é o Rafa aqui, tudo bem? Beleza, Rafa. Beleza. Então, é mais tipo assim, pra tirar a água, tá ligado? Tirar a água, sim, dar uma afundadinha nos cortes, bem de leve. É, só lapidar agora. Não dá pra fazer muita coisa, não, e nem deve. É, bem de leve. Você consegue fazer essa pra mim, Richard? Consigo, irmão. Só que é o seguinte,
eu vou fazer, eu vou dar uma palestra hoje no Sonar. Pode ser qualquer hora. A Sociedade Brasileira de Fisioterapia Esportiva. Sim. Eu vou dar o congresso, acaba 9 horas que é online, tá ligado? Uhum. Depois das 9 eu tô de boa. Você tá no Tatuapé? Tô aqui no Tatuapé. É, pertinho. Tá pertinho, estamos na Moca, no Ipiranga. Ele tem maca? Manda a localização, a hora que sair daqui eu já vou pra lá. Você tem maca? Tem sim. Então fechou. Tá bom. Fechou? Obrigado, viu, irmão? É nóis, irmão. Conta comigo. Obrigadão. Fica com Deus. Falou. Tchau, tchau. Rafa tá naquela fase que ele nem precisa ter idade, mas... Ah, nem fez nada, cuzão. Ele já fez. Já morreu. Ai, que pau no cu. Nossa senhora, Rafa. Não foi eu não, Braga. Foi ele, certeza. Uhum. Foda dessa fase é isso, mano. Tudo leva a culpa, tá ligado? Deixa ela meio durinha assim, Braga. Ela fecha. O bagulho termina de cozinhar, tá ligado? Uhum. Gente na cana. 3. Ah, tudo, né? Porque ele é a minha vida. Se as pessoas soubessem a importância da disciplina que o bodybuilder propõe, que ela impõe na pessoa, ela ia olhar com outros olhos o bodybuilder. É isso que eu tento passar um pouco para as pessoas dessa disciplina do bodybuilder, o quanto elas podem utilizar em outros meios, no trabalho, em casa, com a família. A organização é tudo. Se eu posso treinar agora, tá sendo? São 50 gramas de Dark Whey e uma maçã. Ainda hoje a gente está no meu carbo baixo, o carbo alto de muitos, né? Como a galera já acompanha bastante tempo no canal, a minha dieta é um pouco diferente. Normalmente os atletas fazem 6 a 5 refeições, né? Eu faço 8 refeições diárias, entendeu? Então, tipo, meu carbo baixo é 400 gramas de arroz. Pra mim, eu já sofro bastante comendo 400 gramas de arroz. Nossa, o carbo baixo. Carbo baixo. E como que é o seu carbo up, seu carbo alto? Então, amanhã, as minhas 3 primeiras refeições, amanhã não tem restrição de água. Eu vou manter tomando normal 10 litros de água, 7 gramas de sal. Aí a primeira refeição são 200 gramas de carne vermelha, 160 gramas de aveia, 4 fatias de pão com mel. Aí a segunda refeição são 400 gramas de arroz, 200 gramas de frango, mais 400 gramas de arroz e 200 gramas de frango. Aí eu atualizo para pegar o resto do dia. Mas provavelmente a quarta refeição já seja um hambúrguer duplo com batata frita. Nossa! Pra encher, né, tudo isso daí, né, Cruz? Porque você já é conhecido por todos que tem um condicionamento mesmo em off, glúteo empedrado, virado do avesso. Então a sua luta mesmo é pra você encher o físico, né? É. Porque condicionamento a gente sabe que você vai trazer. Sempre o Cruz vai ser ou mais ou um dos mais condicionados do palco, do evento, né? Dá até dó de usar. Chegou aí, novo, falou, né? Mano, toma cuidado, que ele é muito frágil na frente. Aí o primeiro dia fui testar o bicho, deu uma tropicada, já deu uma dobrada aqui, mano. E vai ter na panturrilha com esse ou... Não, esse aqui não. Esse aqui não pode. Esse aqui é pecado. Vai fazer igual eu. Esqueci, eu guardei um de 3 contos, esqueci no sol. Depois de 2 anos sem arma. Vamos lá pro meeting dos atletas. Como é que eu tô achando muito da hora, sabe? Porque eu até falei na live. Tipo, mano, olha quantos atletas open, mano. Brasileiros, tá ligado? Vai competir. Tipo, se não viesse nenhum gringo, ia ter lá uns 8, 9 atletas open do Brasil, mano. Exato. Então, fico muito feliz de ver isso. Eu vejo isso como um crescimento do esporte, sabe? Da categoria também. A gente sabe que a categoria open é uma categoria difícil. Que, mano, demanda um pouco mais de tempo do que as outras categorias. Então, ver todos esses atletas lá competindo, pra mim é sensacional. Quero dar os parabéns mais uma vez a todos os atletas que vão lá competir. Porque realmente vai ser histórico esse Arnold. Se a gente olhar alguns anos atrás, que ano você foi campeão? 2000? Que ano você virou pro? 2016. Daquela leva pra cá, o tanto de coisa que mudou. Né? O nível do esporte no Brasil, a quantidade de competição,
o nível dos atletas, a gente não tinha tanto atleta pró assim bom, né? Pisando no Olímpia, igual a gente tem hoje com essas... Acredito que mais um ou dois anos o Brasil vai ser o maior time do Olímpia, com relação ao número de atletas. Acredito, velho. Vai ter atletas em todas as categorias. E é legal que agora a gente vê atletas homens indo lá disputar, porque a mulherada sempre chegou. A mulherada sempre representou muito bem. Agora os homens estavam mais difícil. Agora a gente tem na Open, a gente tem na Classic, a gente tem na Men's. 212, todas as categorias. Todas as categorias. Masculinas. Isso é foda, né? É, o esporte vai crescer bastante. Esse ano vai ser... Vamos... Bragança, fretar o jatinho, já era. Vai compensar mais do que mandar. Vai sair mais barato. É, vai ser legal, velho. Vai ser legal. Tô animado. Eu nem quero ficar pensando no Olímpia, tá ligado? Eu tô pensando primeiro no Arnold, porque o Olímpia é uma parada muito foda, né, mano? Tipo, surreal, assim, chegar lá entre os 20 melhores do mundo, sabe? Então, eu quero deixar pra começar a pensar que eu, mano, já tô lá depois do Arnold, aproveitar agora esse momento do Arnold, sabe? Com quantos anos? Sempre a gente coloca algumas metas na nossa cabeça, assim, né? Principalmente atleta, acho que você deve fazer isso. Com quantos anos você falou que você ia pisar no palco do Olímpia? Você lembra? Você tem essa? No máximo 29. Quantos você tá agora? 28. Essa era a minha meta. A mente tem um poder foda, né? Muitas pessoas falam, ah, não vai, não sei o quê. E não tem tamanho ainda. Só que eu já tinha a minha meta dentro da cabeça, até os 29. Me comparei com os melhores, assim, sabe? Até os 29 eu tinha que estar no Olímpia. Eu acredito que eu poderia ter ido com 27, foi 2020 que eu classifiquei, mas não deu certo, peguei, né, Covid e tal, acabei não conseguindo ir. Mas eu acho que tudo tem um propósito. Então eu tinha na minha cabeça que eu queria fazer uma estreia foda. Eu acho que esse ano é o ano pra fazer isso. Com tudo que vem acontecendo, sabe? Eu acho que... É muito foda falar, mano, mas tipo... Há muito tempo atrás eu estudei muito o que iria acontecer, sabe? Então tudo que vem acontecendo hoje eu já acreditava que ia acontecer lá atrás. Então por isso que eu sempre fiz o meu trabalho bem quietinho, bem tranquilo, porque eu sabia que ia dar essa virada na categoria. E a hora que desse essa virada eu ia estar lá. Então acho que tudo acontece no momento certo, na hora certa, e 2022 é o ano. É o ano. Jeito que tem que... Às vezes a gente não entende os propósitos, as coisas que a gente vem passando, mas acontece do jeito certo. Imagina como eu fiquei, velho. 5 semanas de competir, tipo, descobri que tava com Covid, mano. E eu fiquei muito ruim. Não foi, tipo, um sintoma de gripe, não. Eu fiquei uma semana praticamente jogado na cama. Aí mais 20 e poucos dias pra recuperar. Então foi foda, sabe? Então foi um momento muito difícil, porque eu queria muito estar lá no Olímpia. Né? A gente foi viajar, foi muito trabalho para poder chegar lá no campeonato. A gente teve que ir para Portugal, de Portugal pegar o carro, andar 12 horas até a Espanha para poder competir, para buscar a vaga, para poder ir para a Olímpia. E aí quando você tem a vaga, chegou no Brasil, descobre que não vai conseguir. Então foi muito difícil, mas eu sempre procuro encontrar coisas positivas em todo tipo de situação. Sabe, eu acho que tudo que acontece na nossa vida tem um propósito, tudo que acontece na nossa vida, por pior que seja, tem um lado positivo. Basta a gente se esforçar para tentar enxergar. Então quando eu enxerguei isso, falei, não, agora não era a hora, vou me preparar melhor, vou fazer diferente ano que vem, que foi, aí foi o ano que eu competi no segundo semestre, né, para classificar para a Olímpia desse ano, e tudo aconteceu do jeito que tinha que acontecer. Tem uma coisa que é assim, né? Não existe derrota, existe... aprendizado e vitória. Então se você perdeu, você tem que aprender a... E não é perder no palco, é perder em qualquer circunstância, às vezes ficar doente, às vezes alguma desgraça que às vezes a gente está sujeito a acontecer na vida. Mas tem que tentar tirar o aprendizado disso e levantar a cabeça e continuar seguindo, né? No propósito, né? É o que eu faço sempre, desde sempre. Desde sempre. Em todas as minhas preparações eu sempre tive problema. Sempre tive alguma coisa para atrapalhar, mas eu sempre enxergava todas as situações de maneira positiva. Alguma coisa Deus está querendo ensinar para nós, sabe? Só que é difícil você, no momento que você está passando ali algo difícil, parar e querer enxergar isso. Eu sempre falo, pô, mano, não é para mim, sei lá.
por que que tá acontecendo isso comigo? Tipo, como? Deveria estar lá? Não, se não, se você não tá lá, é porque você não deveria estar lá nesse momento. Então, sempre tentei encontrar, sabe, o lado positivo em tudo e é o que me fez chegar até aqui e acreditar que eu vou ser campeão do Mr. Olympia um dia. É isso. Exato, e vai ser. Ah, o Rafa, mano. O Rafa é melhor que eu. De altura, né? Lógico. Ficou curtinho. Não tem medo de ninguém. Não, eu treinei pernas com ele. Ele não tem medo. De mostrar as pernas, ele não tem medo. A não ser que ele não tá pronto. Se ele não estiver pronto e seguro, quem quer ver as pernas do Rafael Brandão? Quem quer ver as pernas do Rafael Brandão? Sábado. Sábado. Ó, interessante, interessante. Por favor, Marcelo, as primeiras comparações de perna. Olha aí, olha aí, olha aí. Oi. Quem tem as melhores pernas do evento agora? As melhores pernas do evento. Aí, ó. Olha o Thiago Lins aqui, Tamer. Pelo amor de Deus. Exatamente. Pelo amor de Deus. É isso que vocês vão ver. Então, a gente vai ver o melhor Thiago Lins. Bom, vamos chamar o número dos atletas aqui, dar o número para eles e deixar eles se prepararem. Esse não é um número mau não, hein, Rafael? 3-1. Será que esse é o número da sorte do Rafael? Rafael Brandão. Próximo competidor, número 112 do Brasil, Marcelo Pedro da Cruz, 2022. Tocou, quero o troféu para... Pô, tô realmente assim, muito animado com o físico que o Rafa vai apresentar esse fim de semana. Tô bem contente com um trabalho assim, bem sério que a gente fez. E com uma reconectação nossa, sabe? A gente se reconectou, a gente conversou. Colocou os pingos nos is para continuar um trabalho bem feito que a gente começou há muito tempo lá atrás, quando a gente era dois moleques. E vendo tudo isso acontecendo hoje, parece que é um filme assim, que é um déjà vu. Porque desde o começo, quando o Rafa falou pela primeira vez que queria competir, que seria o melhor bodybuilder do Brasil, que seria o melhor bodybuilder do mundo, eu acreditei assim 100% nisso. Acreditei 100% que eu me dediquei 110% do meu trabalho para conseguir ajudar ele de alguma forma. E ver tudo isso acontecendo, não tem dinheiro no mundo que pague. E eu tenho uma certeza: sábado, Rafael Brandão vai chocar o mundo. Não estamos para brincadeira. O Rafa vai chocar o mundo e no Olímpia a gente vai mostrar que ele veio para ser o melhor bodybuilding do mundo. Esse campeonato é um dos mais importantes da vida do Rafa. Ele já tem a classificação, ele poderia nem competir no Brasil. Mas como ele sempre fala, a energia do Brasil, da família dele poder assistir, motiva ele demais. Ele diz que isso encorajaria ele ainda mais para competir melhor no Olímpia. E assim, geralmente todas as preparações do Rafa, ele enfrentou alguma dificuldade, um obstáculo, que tiveram que fazer ele ser mais forte. E dessa vez, depois de vários obstáculos que ele vem enfrentando, essa preparação foi incrível. Tipo, foi uma preparação onde ele pôde explorar o melhor dele, fez a temporada com o Flex. É, a mente dele esteve muito focada. Quando ele voltou pro Brasil, ele se fortaleceu ainda mais. E a única coisa que eu sinto daqui é muito orgulho. Apesar de eu estar com o Rafa já desde 2015, cada ano eu me surpreendo ainda mais o quão forte ele é. A mentalidade dele é de campeão. Às vezes eu olho e falo, meu, ele é meu marido, mas ele é uma inspiração enorme pra mim. O Rafa, ele é forte mentalmente, o coração dele é muito bom, ele é muito disciplinado, mas além de tudo, ele é uma pessoa muito grata e muito positiva. Então eu estou muito confiante de que o Rafa vai ser campeão nessa competição e vai conseguir esse título que ele sempre sonhou. Às vezes a galera pode olhar e pensar, o Olímpia é o maior título, mas para o Rafa ter esse título de Arnold Brasil, com a torcida brasileira que ele ama, com a família dele, que não tem a oportunidade de ver ele competindo lá fora por questões
burocráticas, de visto. Poder estar aqui e acompanhar esse campeonato de perto, meu Deus do céu, é o maior sonho. E eu já estou sentindo essa energia daqui. Então, amor, se você ver esse vídeo antes do campeonato, eu te desejo boa sorte. Eu estou muito orgulhosa de você, muito, muito, muito orgulhosa de você. Você é incrível. Apesar de eu estar com você todos os dias, você é uma grande inspiração para mim, como atleta, como campeão, mas principalmente como ser humano. Todos os dias eu sou grata por você ser o meu marido. Deus abençoa demais a nossa vida. Te amo. Vai lá, campeão. Vou estar aqui torcendo por você. Opa, tudo bem? Tira um pouco água. Ah, é? Você vai lá? Fazer uma vida lá. Treina a perna? Bora. Opa, tô pronto. Aqui, ó. Preciso de dois caras lá pra treinar a perna. Você come lá e tá lá. Tô ficando esse presente. Oh, legal, é pro seu? É legal. Muito obrigado, viu? Deus abençoe. Usando lá em BH, então. Tchau. Começar a tomar um frito ali, começar a aquecer e arrancar a roupa. Oi, meu amor, tudo bem? Olha só, quero te dizer que a gente é grudadinho um com o outro. Que eu tô torcendo muito por você e não importa o resultado, a gente vai estar sempre junto. E assim, a sua disciplina, a sua determinação é questão de tempo. Às vezes, você não pode ganhar agora, mas eu sei que com a sua disciplina, com o seu foco, o resultado vai vir. Porque quem se mantém sempre firme, perseverante no seu objetivo, vai conquistar. Sempre vai conquistar. Amor, sempre juntos. Lembra que você é meu presente de Deus. Eu pedi do jeitinho que você veio para mim, com as mesmas qualidades que eu pedi pro Senhor. E o nosso filho, a nossa família é muito linda. Eu te amo. Estou aqui, o Johan. Eu ajudei na preparação do Thiago Lintz, eu sou treinador dele. Eu sou pai dele, na verdade, não sou treinador. Então, conheci o Thiago um ano e três meses, mais ou menos, atrás. É, nós começamos um trabalho junto. Ele foi no primeiro campeonato. Depois de três meses eu não consegui realizar meu trabalho. E nós começamos, depois do campeonato, quando ele voltou, um trabalho bem específico. Eu queria mudar o Thiago Lintz. Eu queria mudar um pouquinho o pensamento do Open. Tá? Quem não sabia, eu competi em 93 na Olímpia com Dorian Yates, com Flex Wheeler, Sean Ray, Kevin Levrone, eram todos grandes, não pesavam tanto, mas estava condicionado. Então falei, Thiago, nós vamos entrar diferente. Você é um freak, freak precisa ser grande, sim, mas também precisa ser condicionado. Então aqui apostamos, fizemos um trabalho, um ano, ele é o mais disciplinado que eu já vi, tá? Fizemos um trabalho, fizemos um off bom, ele subiu o peso, nós tiramos pesado, começamos a preparação. No sábado vocês vão ver um Thiago Lintz novato, totalmente novo, ele está muito mais leve do que vocês imaginam. Eu não vou falar peso, que vocês não vão acreditar. Ele está grande, é freak, é fibrado, fibrado, gente. Eu acredito nele, muito. Radona! Caralho, mano. Bom estar com mano, você. Mais uma. Mano, mais uma. Mais que tudo, eu quero agradecer ao Donaire. A gente cada vez está mais unidos, cada vez está mais entrosado, cada vez procuramos mais a time estar unida e fazer o que a gente está fazendo agora. O campeonato lindo, o Rafa está aí e toda a família, Integral Médica, Darkness, unida para um objetivo só. Saímos daqui campeão, continuando sendo número um. Tá ansioso? Mano, eu tô ansioso, tô empolgado por uma razão só. Você viu o Rafa em Curitiba. Fala aí o que você acha do Rafa. Eu acho que ele vem mostrar o melhor conjunto do Rafa. Cada vez uma maturidade melhor, os cortes profundos. Se esses caras falarem que eles não gostam de mim, é uma mentira. Teve. Obrigado, tá bom, meu amor. Até a próxima. Obrigado, tá gente. Ó. Muscle Contest, sempre pra cuidar. Isso aqui é só VIP. Só VIP. Só VIP, sempre pra cuidar. Entregue a mão. Meu, eu tenho que agradecer esse cara por vários fatores. Se eu tô mais entrosado,
é, para todo o time, sempre me passa esse carinho, sempre me acolheu para eu estar aqui. O Donário fez muita força para eu estar aqui. E nesse momento eu só tenho gratidão, eu estou leve, eu estou num momento muito leve, Donário. Então, como você me perguntou se eu estava ansioso, não. Eu estou empolgado, mas num sentido assim, nós vamos sair daqui campeão. De qualquer forma, nós estamos unidos para todos ganharem. Começa o Brandão, mas a gente tem um longo caminho, que esse ano, 2022, vamos ter mais que o Brandão, vamos ter Orsi e companhia. Felipe Bragança, falei, freta o jatinho com a gente, que todo mundo vai de jato, vai sair mais barato do que qualquer companhia aérea. Assim, a gente é muito feliz de ter você no time, você é um cara que, experiência de Olímpia, experiência rodando o mundo, experiência de bastidor, experiência de treinador. Então, às vezes a galera vê, ah, o Ruth tá meio sumindo de vídeo, isso e aquilo, mas você agrega em muito mais coisa, em muitas outras coisas em bastidor. Então, o vídeo é só uma pontinha do iceberg. A gente tem um time de quase 40 atletas. Muito! Pra manter unido, pra manter todos os atletas motivados, pra entender tudo que tá acontecendo. Não é só uma pessoa que consegue, é uma união de um time todo. Então, bora para um evento. Antes de finalizar aqui, eu quero. O Donário está me dando umas missões muito boas. Como ele falou, a time são mais de 40 atletas e fica muito difícil colocar todo mundo ao mesmo tempo, na mesma fase. Nós queríamos colocar todo mundo. Bom, a gente quer mostrar todo mundo, mas infelizmente é por fase, cada um no seu momento, cada um no seu palco. Então, nesse momento aqui é o Rafa, mas vai ser todo mundo. Mas o trabalho e a missão que o Donário tem me dado, meu, é a missão que eu mais gosto, na verdade. É estar nos bastidores, motivar, passar a experiência, puxar o treino de quem precisar. Então, o meu trabalho é o trabalho que eu gosto, trabalho de bastidores. Eu não preciso estar toda hora em cima da câmera, porque temos grandes profissionais aonde sabem falar, conhecem o esporte. O Donário já rodou o mundo, conhece o esporte muito bem. Então, o meu trabalho de bastidores é onde eu amo mais, que é sujar a mão e ir para cima. E o Donário aqui sempre nos dando o suporte e a missão certa para a gente continuar a fazer com que o esporte continue a crescer. É isso. Ah, dona! Bora para cima. Bora. Obrigado. Que está só começando. Inscreva-se aí no canal, dê maior força esse fim de semana. Mano, vai pegar fogo.